fazer o nosso próximo episódio 3. Aí já se manda pra mim. Pronto. Fazemos aqui o pedazinho do episódio. Achamos o roteiro. Se bem fácil, tipo, mete. Acho. Vou continuar aqui porque. Vou ter mais algo de manhã no jogo. De pausa pra entrar. No contexto, podemos só fazer o chinês até a questão. Dará com uma noite, não é com uma filmante. Olha só, bom, só fazemos da survival. Você não faz muito mais, você não precisa nem comprar uma arma, era uma coisa assim. Dará com uma noite, uou, tipo, bravo, petito. Dá, segura o chassi, não tem o que eu estou fazendo. Dá, vamos lá.
Tá com mim te boss, luter de co, tô gostando. Bora te bo, tira tes bo. Tá sai jos. Boss. Bossu. Bora no pau da minha chão. Bora com a posição da mamia. Bota um da... Bota uma viscar essa esmoca, né? Você vai ficar só com o vídeo. Hit shot! Vou ter um quarto ainda. Mano. Vamos. Bom, dá pra que chegar mais alto. Martim. Bom, dá pra que chegar. Segura. Eu vou pra assistir lá, deixa eu ver os dois. Muita essa pessoa me tem um like. Nada, muito. Olhou. Que de tamanho. Oi, shot. Por que eu vou perguntar que esse episódio? Minha nada de Shadow Falls 2. Xinhui, meu, o Zinho da Vitória. Papá.